Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor na Assembleia dos Santos. Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Alegre-se Israel em seu Criador. Rejubilem os filhos de Sião em seu Rei. Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Louvem o seu nome com danças, cantem ao som do tímpano e da cítara. Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, celebramos hoje a memória de Santo Inácio de Antioquia, bispo desta cidade. Foi discípulo de São João, evangelista, de um dos primeiros apóstolos, de um dos apóstolos, e foi martirizado. Portanto, é um dos primeiros santos que temos na nossa história, bispo, teólogo e mártir. E por isso queremos, como ele, oferecer a nossa vida. E ao celebrarmos esta Eucaristia, de facto, é esta nossa vida que colocamos no altar com o pão e o vinho. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconhecemos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós.
tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que honrais o sagrado corpo da vossa Igreja com o testemunho dos santos mártires, concedei que o glorioso martírio que hoje celebramos, assim como mereceu a Santo Inácio a glória eterna, seja também para nós um auxílio permanente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, não me envergonho do Evangelho, que é a força de Deus para a salvação de todo o crente, do judeu, primeiramente, mas também do não judeu. Porque no Evangelho se revela a justiça de Deus, que tem origem na fé e conduz à fé. Como está escrito, o justo viverá pela fé. Na verdade, a ira de Deus manifesta-se do alto do céu contra toda a impiedade e injustiça dos homens, que na sua injustiça abafam a verdade. De facto, o que se pode conhecer de Deus é manifesto para eles, porque Deus lho manifestou. Desde a criação do mundo, as perfeições invisíveis de Deus, o seu poder eterno e a sua divindade tornam-se pelas suas obras visíveis à inteligência. Deste modo, eles não têm desculpa, porque, conhecendo a Deus, não o glorificaram como Deus, nem lhe deram graças. Ao contrário, entregaram-se aos seus vãos raciocínios e o seu coração insensato encheu-se de trevas. Pretendendo ser sábios, tornaram-se loucos e trocaram a glória de Deus imortal por imagens que representam homens mortais, aves, quadrúpedes e répteis. Por isso Deus os entregou segundo os desígnios dos seus corações à impureza com que desonram os seus corpos. Eles trocaram a verdade de Deus pela mentira. Prestaram culto e adoração às criaturas em lugar do Criador, que é bendito para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
céus proclamam a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. O dia transmite ao outro esta mensagem, e a noite dá a conhecer a outra noite. Os céus proclamam a glória de Deus. Não são palavras nem linguagem cujo sentido se não perceba. O seu eco ressoou por toda a terra, e a sua notícia até aos confins do mundo. Os céus proclamam a glória de Deus. Pensamentos e intenções do coração. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, depois de Jesus ter falado, um fariseu convidou-o para comer em sua casa. Jesus entrou e tomou lugar à mesa. O fariseu admirou-se ao ver que ele não tinha feito as abluções antes de comer. Disse-lhe o Senhor: Vós, os fariseus, limpais o exterior do copo e do prato, mas o vosso interior está cheio de rapina e perversidade. Insensatos, quem fez o interior não fez também o exterior? Dai antes de esmola o que está dentro, e tudo para vós ficará limpo. Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos, a Palavra de Deus que hoje nos é dirigida ajuda-nos a focarmos a nossa atenção naquilo que é verdadeiramente importante, naquilo que é essencial e que nos ajuda a construir uma vida de santidade a partir da relação com Deus, que é invisível, de facto, mas que, como diz São Paulo, se revela nas coisas visíveis. Cantávamos no Salmo: os céus proclamam a glória de Deus. E, de facto, não vemos Deus, mas vemos o resultado da sua ação. Vemos o resultado da sua presença no mundo. Vemos a beleza, a verdade e o bem que Deus revela
na humanidade, naqueles que são santos, naqueles que acolhem o Evangelho e sabem que, de facto, a vida não é apenas aquilo que é visível, mas é algo mais, é transcendente, ou seja, tem uma dimensão maior do que a simples materialidade das coisas. Por isso, São Paulo dizia que quem adora os homens e os animais não consegue chegar à salvação, porque está sempre preso a este limite da materialidade, a este limite da imperfeição, a este limite da contingência, que é da finitude das coisas. Tudo é passageiro, só Deus é que não passa. No mesmo sentido, e mais profundamente ainda, Jesus censura os doutores da lei, os judeus, porque, olhando apenas também para os aspectos rituais, exteriores, do cumprimento de gestos, de atitudes, esquecem o interior, a motivação para esses gestos e atitudes, a razão que guia as nossas ações. Ele compara-os a uma fachada. Alguém que apenas se preocupa com as aparências, mas cujo interior, de facto, não tem nada. É vazio. É vácuo. É como aquilo que se faz nos teatros, que a gente vê um grande cenário, mas por trás descobrimos que é só papel pintado e ripas. E é isso que Jesus nos quer dizer. O que é essencial na tua vida? O que é que constrói a tua vida? Ou onde é que constróis a tua vida? Onde é que assentas a tua vida? Apenas nesta fachada exterior, muito bonitinha, mas que não é nada, ou num alicerce seguro, numas paredes seguras, numa construção, de facto, bem edificada? Celebramos hoje Santo Inácio de Antioquia, discípulo, de facto, de um dos apóstolos, um dos primeiros bispos da comunidade, uma das comunidades mais antigas da Antioquia, que foi martirizado, mas que viveu sempre nesta certeza de que a Igreja é o edifício que Cristo quer construir para a salvação da humanidade. E a Igreja assenta, de facto, nesta Eucaristia, em Cristo, que é a pedra angular. E, portanto, é assim, seguros desta verdade, que podemos alcançar a santidade e o bem, guiados por Cristo, guiados pelo seu exemplo. Cristo foi alguém que, de facto, foi coerente, ao contrário de muita gente que encontramos por aí. Foi coerente. Ele dizia e fazia. As suas palavras não eram ocas. Ele deu-se todo até à vida total, até à morte. Santo Inácio deu-se todo até à morte. E aquelas cartas que ele escreve às igrejas no caminho de Antioquia para Roma, onde foi martirizado, significam isso mesmo. Esse manifestar da coerência. E nós procuramos ser coerentes. Procuramos, de facto, que os nossos valores guiem as nossas ações. Que os nossos valores do Evangelho sejam o guia no nosso comportamento. Mesmo que à nossa volta todos façam de maneira diferente. Mesmo que à nossa volta, de facto, todos procurem as aparências. Todos procurem a imagem. Todos procurem a valorização por estas coisas exteriores, mas depois sentem uma infelicidade muito grande no seu interior. E, de facto, vemos pessoas que no exterior são bem-sucedidas, têm todas as razões para serem felizes e, no entanto, são miseráveis, são infelizes, sofrem muito, porque, de facto, reconhecem que há uma separação entre a vida verdadeira e aquilo que eles mostram. Reconhecem que, de facto, não têm uma vida coerente. E isso fala-os sofrer. Fala-os sofrer porque sabem que, de facto, não é essa a realidade deles. E, ao viverem divididos, não conseguem um equilíbrio. Nós, como temos a fé que nos ajuda a encontrar este equilíbrio. Temos o Evangelho que nos ajuda a encontrar pontos de referência concretos, reais, verdadeiros,
para vivermos uma vida verdadeira, bela, boa. Procuremos então que, ao celebrar esta Eucaristia, ao receber Cristo na comunhão, ao escutarmos a palavra, de facto procuremos em cada dia viver de maneira coerente, não termos medo de afirmar a nossa fé, porque sabemos que é nela que assenta a vida verdadeira. Celebram hoje a missa conosco dois casais, o Hermínio e a Ana Luísa, do Porto, que celebram as suas bodas de prata, e o Bernardino e a Maria Edite, também do Porto, que celebram as suas bodas de ouro. Esta aventura que viveram e que vão vivendo, esta vida partilhada e entregue, que vão vivendo. E por isso, caríssimos irmãos, no dia do aniversário da celebração do sacramento de matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, rezai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Dai as mãos um ao outro para esta oração, para este compromisso interior, novamente. E nós vamos unir-nos a eles na oração, rezando por eles e com eles. Apresentam as alianças. Pronto, deixa entrar. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podem trocar as alianças. Que o Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, que Ele seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãs e irmãos, no Evangelho Jesus diz a um fariseu e aos homens de todos os tempos que antes de mais é o interior de cada um que deve andar limpo. Peçamos ao Pai a graça de procurar viver assim e digamos, purificai-nos, Senhor, o coração. Purificai-nos, Senhor, o coração. Vinde Espírito Criador, que reanimais os ossos ressequidos, reunis os dispersos, fazeis dialogar línguas que não se reconhecem, nós vos invocamos. Oremos. Purificai-nos, Senhor, o coração. Para que Jesus ensine a Igreja a ser sincera e a dizer sempre, tal como Ele, toda a verdade, para assim poder ajudar os homens de hoje, oremos. Purificai-nos, Senhor, o coração. Para que os responsáveis da vida pública do país não se preocupem só com as aparências exteriores, mas também em dizer a verdade aos cidadãos,
Oremos. Purificai-nos, Senhor, o coração. Para que os leigos não se envergonhem do Evangelho e o manifestem em palavras e atitudes no seu trabalho, a todos aqueles que desconhecem o dom da fé, oremos. Purificai-nos, Senhor, o coração. Para que o Senhor ajude os jovens de todo o mundo a não degradarem o coração com o pecado e a não trocarem a verdade de Deus pela mentira, oremos. Purificai-nos, Senhor, o coração. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Purificai-nos, Senhor, o coração. Para que os cristãos dos nossos grupos e assembleias não adulterem o sentido espiritual da fé, pois o que purifica o coração é a água e o espírito. Oremos. Purificai-nos, Senhor, o coração. Senhor nosso Deus, fazei que os princípios orientadores das nossas vidas sejam as palavras e as atitudes do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, a nossa humilde oferta, como recebestes, Santo Inácio de Antioquia, trigo de Cristo, que pela paixão do martírio se tornou pão imaculado, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. À imitação de Cristo, vosso Filho,
O sangue do glorioso mártir Santo Inácio, derramado pela confissão do vosso nome, manifesta as maravilhas do vosso poder. No seu martírio, Senhor, tirais força da fraqueza humana e fazeis da fragilidade humana o testemunho da vossa grandeza, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, com os coros celestes, proclamamos na terra a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, Hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santo Inácio de Antioquia e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém.
Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, dizemos com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Os ricos empobrecem e passam fome, mas nada falta aos que procuram o Senhor. Os ricos empobrecem e passam fome, mas nada falta toda hora. Bendirei o Senhor, o seu louvor estará sempre na minha boca.
A minha alma gloria-se no Senhor. Ouçam e alegrem-se os humildes. Os ricos empobrecem e passam fome, mas nada falta aos que procuram. Enaltecei comigo ao Senhor, exaltemos juntos o seu nome. Procurei o Senhor e ele atendeu-me, libertou-me de toda a ansiedade. Nada falta aos que procuram o Senhor. Voltai-vos para ele e ficareis radiantes. O vosso rosto não se cobrirá de vergonha. Este pobre clamou e o Senhor ouviu. Salvou de todas as angústias. São fome, mas nada falta aos que procuram o Senhor. As vós
nossas palavras, Senhor, são Espírito e vida, são Espírito e vida. As vossas palavras, Senhor, são Espírito e vida, são Espírito e vida. A lei do Senhor é perfeita, ela reconforta a alma. As ordens do Senhor são firmes, dão sabedoria aos simples. As vossas palavras, Senhor, são Espírito e vida, são Espírito e Oremos. O pão celeste que recebemos, Senhor, na celebração do martírio de Santo Inácio de Antioquia, nos ajuda a ser cristãos, pelo nome e pelas obras, por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Now I am blessing the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. E que, ao partirmos daqui, desta nossa Eucaristia, desta nossa peregrinação, possamos levar esta força de Cristo para sermos coerentes na nossa vida e sinal seguro do reino de Deus. Um santo dia para todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai a Deus com a vossa vida e deem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Estimados irmãos, reunimo-nos ao meio-dia para a oração. Vamos louvar o Senhor, meditando nos mistérios dolorosos ajudados por Maria. A Virgem Maria acompanhou Jesus fielmente nestes momentos de dor, de sofrimento do seu Filho. Enquanto meditamos nestes mistérios dolorosos, olhamos e rezamos pelas situações de maior dor do nosso mundo. Hoje, como sabemos, os nossos bispos pediram a toda a Igreja Portuguesa que se associasse ao pedido que o Patriarca de Jerusalém fez para que rezássemos pela paz na Terra Santa, que o dia de hoje fosse de maior oração e de maior jejum. Vamos ter presente particularmente esta intenção, para que o Senhor toque os corações destes homens e mulheres e se movam por critérios de paz e assim possam conviver pacificamente nas suas diferenças. No primeiro mistério, meditamos a agonia de Jesus. Do Evangelho de São Mateus, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsêmani e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou orar. Quando Jesus já experimentava esta agonia pela morte iminente, Jesus retirou-se para a oração. A oração é sempre o espaço onde nós encontramos sentido para as dores, para os mistérios mais difíceis da nossa vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, meditemos na flagelação de Jesus. Do Evangelho de São João, Pilatos mandou levar Jesus e flagelá-lo. Depois os soldados entrelaçaram uma coroa de espinhos, cravaram-lhe na cabeça e cobriram-no com um manto de púrpura. E aproximando-se dele, diziam-lhe: Salve, ó Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. Jesus é vítima da violência dos homens. Rezamos neste mistério por todos aqueles inocentes que são vítimas da violência descontrolada, daqueles que apenas ambicionam poder e domínio sobre os irmãos. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No terceiro mistério, meditemos na coroação de espinhos, do Evangelho de São Mateus. Os soldados conduziram Jesus para o pretório e reuniram toda a corte à volta dele. Despiram-no e envolveram-no com um manto escarlate. Descendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e uma cana na mão direita. Dobrando os joelhos diante dele, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! A realeza de Jesus é uma realeza que existe apenas para servir, para amar. O reino que Jesus nos pede para construir é um reino de amor, de paz e de serviço. Demos todos o nosso contributo para que este reino se torne cada vez mais visível aos nossos olhos e aos olhos do mundo inteiro. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
No quarto mistério, meditemos em Jesus com a cruz a caminho do Calvário, do Evangelho de São João. Então entregaram Jesus para ser crucificado e eles tomaram conta dele. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para o chamado lugar da caveira, que em hebraico se diz Gólgota. Peçamos ao Senhor por todos aqueles que no meio do sofrimento carregam a sua cruz para aliviar o sofrimento dos irmãos. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No quinto mistério, meditemos na crucifixão e morte de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Por volta do meio-dia, as trevas cobriram toda a região até às 3 horas da tarde. O sol tinha-se eclipsado e o véu do templo rasgou-se ao meio. Dando um forte grito, Jesus exclamou: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isto, exclamou. Diante da morte de Jesus, o sol eclipsou-se. A esperança, muitas vezes, desvanece-se na nossa vida. Mas nunca pode morrer
a esperança da vitória da morte sobre a vida, da vida sobre a morte, que é a vitória da ressurreição de Jesus. Jesus, antes de morrer, confia-nos a Virgem, sua mãe. Com ela, continuemos esta peregrinação sobre a terra. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nestas últimas três Ave-Marias, rezemos pelas intenções do Santo Padre e pelo Sínodo dos Bispos que está a decorrer durante este mês em Roma. Ó Maria concebida sem pecado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendigamos o Senhor.
partires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Martires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor na Assembleia dos Santos. Martires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Estimados irmãos, reunimo-nos para celebrar a Eucaristia sob o olhar materno da Virgem Mãe de Jesus. Ela sempre nos conduz a este encontro mais íntimo com o seu Filho Jesus, que é a Eucaristia. Neste dia fazemos memória de Santo Inácio de Antioquia, um homem que desejava intensamente este encontro com Jesus na Eucaristia. Quero o pão de Deus, dizia ele, que é a carne de Jesus Cristo. Que cada um de nós tenha também sempre esta fome e sede do encontro com Jesus na Eucaristia, porque aqui é que recebemos toda a graça, toda a força para fazermos a peregrinação da nossa vida. Como sabemos, hoje a Conferência Episcopal Portuguesa, aceitando o pedido que fez o Bispo Patriarca de Jerusalém para que rezássemos intensamente pela paz na Terra Santa, nós também nos vamos unir a este grande desejo desta Terra de Jesus que continua a derramar tanto sangue de inocentes. Que a nossa oração, o nosso jejum, a nossa penitência, que a Virgem Maria tanto pediu aqui em Fátima, sejam levados a sério e possam tocar os céus e tocar, sobretudo, os corações dos homens para que se convertam à paz. Nesta Eucaristia também rezamos pelas intenções dos sacerdotes aqui presentes, sobretudo do Padre José, que vem com o seu centro social paroquial da Cova da Piedade, em Setúbal. Para celebrarmos santamente estes mistérios, reconheçamos que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso-me a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que honrais o sagrado corpo da vossa Igreja com o testemunho dos santos mártires,
concedei que o glorioso martírio que hoje celebramos, assim como mereceu a Santo Inácio de Antioquia a glória eterna, seja também para nós um auxílio permanente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, não me envergonho do Evangelho, que é a força de Deus para a salvação de todo o crente, do judeu primeiramente, mas também do não judeu. Porque no Evangelho se revela a justiça de Deus, que tem origem na fé e conduz à fé, como está escrito: o justo viverá pela fé. Na verdade, a ira de Deus manifesta-se do alto do céu contra toda a impiedade e injustiça dos homens, que na sua injustiça abafam a verdade. De facto, o que se pode conhecer de Deus é manifesto para eles, porque Deus lhe o manifestou. Desde a criação do mundo, as perfeições invisíveis de Deus, o seu poder eterno e a sua divindade, tornam-se, pelas suas obras, visíveis à inteligência. Deste modo, eles não têm desculpa, porque, conhecendo a Deus, não o glorificaram como Deus, nem lhe deram graças. Ao contrário, entregaram-se aos seus vãos raciocínios e o seu coração insensato encheu-se de trevas. Pretendendo ser sábios, tornaram-se loucos e trocaram a glória de Deus imortal por imagens que representam homens mortais, aves, quadrúpedes e répteis. Por isso, Deus os entregou segundo os desígnios dos seus corações, à impureza com que desonram os seus corpos. Eles trocaram a verdade de Deus pela mentira. Prestaram culto e adoração às criaturas em lugar do Criador, que é bendito para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Proclamam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. O dia transmite ao outro esta mensagem
e a noite dá a conhecer a outra noite. Os céus proclamam a glória de Deus. Não são palavras nem linguagem cujo sentido se não perceba. O seu eco ressoou por toda a terra e a sua notícia até aos confins do mundo. Os céus proclamam